Olá pessoal, é sempre um prazer poder contar com o auxílio de apoiadores das doenças raras e sempre muito bom poder contar com a participação de estudantes da área da saúde engajados nas doenças raras. Eu sou Rafael Boiatti, sou farmacêutico e diretor da Casa Hunter, uma organização sem fins lucrativos, e daqui a pouco eu falo sobre a Casa Hunter, mas eu quero começar aqui esse nosso bate-papo falando sobre o universo das doenças raras. Estou falando de aproximadamente 4% da população mundial com doença rara, ou seja, em torno de 300 milhões de pessoas no mundo. E no Brasil, em torno de 13 milhões de brasileiros com doenças raras. Nós temos de 5 a 8 mil doenças raras já descritas na literatura. E uma doença rara, ela é caracterizada como rara quando ela acomete até 65 pessoas a cada 100 mil habitantes. São doenças que acometem principalmente crianças e que o seu diagnóstico ele demora em torno de 3 anos para ser realizado. Um tempo crucial não só para se fazer o diagnóstico, mas para a não evolução da doença e até para uma cura dessa doença através de tecnologias inovadoras. A Casa Hunter ela foi criada em 2013 para fazer isso aqui, esse nosso bate-papo, esse nosso diálogo sobre doenças raras e conscientizar as pessoas em geral, como vocês, profissionais de saúde, além de fazer políticas públicas, ou seja, buscar um apoio dos governos federais, dos governos estaduais, dos governos municipais, para a gente falar sobre doença rara. A doença de Hunter, ou mucopolissacaridose do tipo 2, ela é uma doença lisossômica, ou seja, um erro inato do metabolismo que acomete os lisossomos das células. E este erro ele ocorre por uma falha enzimática. Nós temos 8 tipos de mucopolissacaridoses descritas na literatura, e um dos principais sintomas é a opacidade de córnea, além da giba, como a gente conhece, uma alteração esquelética longossacra, a presença de hérnias inguinais e umbilicais, hepatoesplenomegalia, infecções recorrentes de ouvido e miocardite. A Casa Hunter ela possui diversos programas de apoio aos pacientes, como o Day Hunter, um atendimento interprofissional que já ocorre em São Paulo, Rio de Janeiro, Goiânia e Fortaleza. E nós temos médicos geneticistas, psicólogos, psicopedagogos, dentistas, fonoaudiólogos, fisioterapeutas, biomédicos, farmacêuticos, além de outros profissionais. Em 2021, nós teremos em Porto Alegre o primeiro centro de referência para doenças raras da América Latina. E em breve, nós também estaremos aqui em São Paulo com a Casa dos Raros. Compartilhe com seus contatos, pois a gente precisa falar muito sobre doença rara e você pode conhecer alguém com doença rara e essa pessoa nem imagina que tem doença rara. A gente precisa trabalhar junto. E se você gostou e se interessou por este assunto, curta essa página, siga as páginas da Casa Hunter nas redes sociais e espalhe estas informações de qualidade. Um forte abraço a vocês e a gente fica sempre à disposição. Até!